Peço desculpa. O meu nome é Rui Unas e este é o meu programa. Eu nunca andei à porrada a sério com ninguém na minha vida. Nunca. Nunca, nunca, nunca. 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 Nunca, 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 nunca. Isto é rigorosamente verdade. Nunca. É tão verdade como eu ter uma pila que é coisa para se ver da lua em dias nublados. Ok, apanharam-me, eu já andei à porrada, pronto. Em dias nublados não se consegue ver a minha pila da lua. É preciso céu limpo. Aí vê-se bem. É aquela cena que está um bocado mais para a esquerda, da Grande Muralha da China. Pila. A cena da porrada foi uma coisa sem importância, uma cena de puto. Eu lembro-me que foi numa fila para comprar gelados. O gajo começou a refilar, que estava à minha frente e que eu estava atrás dele, mas não sei o quê. Levou logo ali um par de estalos! Ali logo! Par de estalos! Estás à frente de quem? Quê? À minha frente! Ah, tá! Ah, é? Está bem. Na altura ele tinha 8 anos. E a sorte dele foi estar com o irmão mais velho, 10, não usava mais. Cabrão do puto. Eu lembro-me disto como se tivesse sido ontem, apesar de ter sido na semana passada. Ok, pronto, eu sei que não devo ter muito orgulho nisto. A minha única experiência de porrada a sério que tive foi um par de estalos num miúdo de 8 anos por causa do Magnum Clássico. Mas o que é que querem? Os putos de hoje não têm respeito por ninguém? Não há respeito por ninguém? Não há respeito pelas pessoas mais velhas? E isto, não tenhamos dúvidas, é por causa da televisão. A televisão está a criar uma geração de monstros. Por exemplo, as pistas da Blue. O que é aquilo? Hã? É assim que querem educar toda uma geração de homens da manhã? É assim? A verem o apresentador a cantar descobrimos as pistas, descobrimos as pistas, descobrimos as pistas da Blue. E a dançar pior que um finlandês com uma grande narfa? E a falar com uma cadela azul. Não há um dos putos que cheiram violentos. Aquilo revolta. Aquilo acumula muita revolta na cabeça dos putos. Aquilo não os prepara para a vida real. E eles, os putos sabem disto. Os putos sabem. Os putos são espertos. Na vida real não há cadelas azuis. Nem elas deixam pistas. Na vida real não existem pessoas como o Duarte, que faz Duarte. Sempre com o mesmo polo às riscas verdes. E aquele olhar alucinado de quem só conhece a atividade sexual que tem com a palma da mão. Se eu sou hoje um adulto equilibrado e bem estruturado, é porque sou da geração que assistiu à sobriedade com que o Sr. Vasco Granja apresentava aquelas animações feitas com latas sardinhas e caricas, oriundas do antigo Bloco de Leste. Aquilo é que era bonito! Aquilo é que era bonito. Deixa respirar, diz. As pessoas têm que pensar nisto. Vou dar um tempinho para vocês pensarem nisto. Já volto. A única forma de compreender que tipo de mensagens subliminares as pistas da Blue encerram é consumindo drogas, que é o que eu vou fazer agora mesmo. Oh,
Só assim podemos entrar no universo esquizofrénico do Duarte que faz Duarte. Espero que isto vos tenha deixado mais esclarecidos sobre os perigos deste programa do Demo. Mas não acreditem só na minha palavra. Se vocês quiserem ver os efeitos devastadores que a exposição às pistas da Blue podem ter nas criancinhas, olhem só para o anúncio do Ecoponto. É para lá que vão os casos mais graves. Condenadas a repetir para toda a eternidade aquela coisa da lata toda janota e da bicicleta da tia. Pensem nisto. O meu nome é Rui Unas e este é o meu programa.